Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V15. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Dyson V15 está a fazer um barulho estranho e já não aspira como devia. Este problema pode ocorrer devido ao desgaste do motor ou à obstrução de algum componente. Se não for resolvido a tempo, o desempenho do aspirador pode piorar, levando a danos adicionais que podem ser mais caros de reparar. Para esta reparação, precisaremos de algumas ferramentas. Vais precisar de uma chave de fendas, um multímetro, uma pinça e, claro, um motor de substituição compatível com o Dyson V15. Para começares, desliga o aspirador e remove a bateria para garantir a tua segurança. Com a chave de fendas, abre o compartimento do motor, removendo os parafusos que o seguram. Tenha cuidado para não perder os parafusos, pois são pequenos e podem facilmente desaparecer. Assim que o compartimento estiver aberto, localiza o motor que está a causar o problema. Este motor estará ligado a alguns cabos, que precisas desconectar com a pinça. Lembra-te de anotar onde cada cabo estava ligado, para que possas repô-los corretamente mais tarde. Agora, retira o motor com cuidado, aplicando uma leve força para soltá-lo do seu lugar. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Uma vez que tenhas o novo motor, insere-o no lugar do motor antigo e conecta novamente os cabos conforme anotaste. Verifica se tudo está bem ajustado antes de fechar o compartimento. Por fim, coloca os parafusos de volta e fixa o compartimento. Antes de ligares o aspirador, verifica se a bateria está corretamente instalada e se não há peças soltas. Para prevenir que este problema volte a ocorrer, é importante fazer uma limpeza regular do teu Dyson V15 e verificar se não há obstruções nos filtros e tubos. Assim, garantimos que o aparelho funcione sempre na sua melhor capacidade. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.